Sejam bem-vindos, Arcade Fã! Tudo bem com vocês? Michael aqui. Esse portátil é incrível e vocês precisam saber disso. Esse modelo foi lançado este ano. Tem a mesma aparência do RG35XX, mas não se engane. O que tem dentro dele é exatamente um RG35XX Plus, com exceção de dois pequenos detalhes, que tiraram para deixar mais barato esse portátil. Logo, o poder de emulação é exatamente o mesmo do seu irmão mais caro. Vou falar sobre esses detalhes durante o vídeo. Logo no lançamento, não fazia sentido algum adquirir esse portátil, mas sabíamos que pelo preço certo, esse portátil se tornaria um sucesso de vendas por tudo que ele entrega. Sabe o melhor sobre esse portátil? Agora você encontra facilmente no AliExpress, por volta dos R$250, já com impostos. Inclusive, obrigado AliExpress por ter enviado esse produto. Fico feliz pela confiança no meu trabalho. Vou deixar links no comentário fixado e também na descrição desse produto e também de uma seleção do AliExpress, com até 80% de desconto. Milhares desses produtos, você consegue frete grátis. Tem cupom de desconto nesse item. Confira na descrição e comentário fixado. Quando tiver a fim de comprar um portátil novo, fique sempre ligado na guia comunidade do canal. Sempre posto as melhores promoções por lá. Mas chega de enrolação, bora ver em detalhes o RG35XX 2024. A embalagem do portátil é bem resistente, papelão bem duro. Um padrão nas caixas da Umbernic. Como sempre, tem o desenho do portátil. É bem minimalista. Tem o desenho do contorno do portátil, o logo da empresa, o nome do modelo e nas laterais temos a indicação de cor. Esse portátil é disponibilizado em 4 cores, uma sólida, que é o cinza, e outras 3 translúcidas, roxo, preto e esse que adquiri, o branco. Abrindo a caixa, temos o portátil dentro desse pacote plástico. Já vamos falar dele. Os demais itens que acompanham o portátil são um cabo USB-C A para USB-C, para carregamento, um kit de limpeza para tela e também uma película de vidro. Claro que temos o manual. Dê uma atenção especial a ele, e especificamente na parte que tem a lista de hotkeys ou atalhos, disponíveis para facilitar algumas coisas durante o uso do portátil. Ele vem nesse pacote com a proteção de EVA, que ajuda a proteger durante o transporte. E enfim, o portátil. Eu não tinha nenhum portátil branco transparente. Eu achei muito bonito. E você? Prefere portáteis em cores sólidas ou translúcidos? Conta pra mim nos comentários. Esse portátil tem as seguintes dimensões: 11,7 cm de comprimento, 8,1 cm de largura e 2,2 cm de espessura, pesando apenas 186 gramas. A construção é de um plástico bem rígido, sem rebarbas e, como sempre, a Umbernic capricha nas carcaças dos seus portáteis. Tem um acabamento fosco, que evita marcas de dedos. Nesse modelo é praticamente impossível ver se deixa alguma marca ao pegar. Essa cor ajuda a passar despercebido quaisquer dessas marcas. Esse é um portátil nato, que normalmente deixa a desejar na ergonomia. Ainda assim, há um bom equilíbrio. Minhas mãos são pequenas e não senti desconforto algum com ele, mesmo na live que fiz de unboxing e primeiras impressões. Tá aqui no card caso você queira conferir. Fiquei por volta de 3 horas mostrando esse aparelho. A distância entre os controles e os botões de ombro são adequadas. Por várias horas, pode ser que você tenha um desconforto em jogos que ativamente usam esses botões. Na parte de trás, tem algumas cavidades na região da bateria que passam despercebidas, mas elas garantem uma boa pegada no portátil. Essa é a mágica da engenharia e design, algo útil e sutil, muito bem pensado. Esse D-pad, como um todo nesse portátil, é exatamente o que tínhamos no RG35XX regular. O acionamento é com membranas de borracha, eu diria que mais firmes do que eu gostaria, coisa que com o tempo vai amaciando. Tem o mesmo design, com arestas mais vivas, pontudas para ser mais claro, e isso pode ser incômodo até amaciar e você se adaptar a esse D-pad. Analisando se há diagonais falsas, tudo parece ok, funciona muito bem aqui no jogo contra com o personagem abaixado. Movimentando um pouco para direita e esquerda, observe que o personagem se movimenta bem pouco, o que é bom,
você não terá apertos indesejados nas diagonais e também não falhará quando você precisar delas. Já o teste em jogos de luta, até amaciar esse D-pad, pode ser um pouco frustrante. Os comandos têm uma taxa de acerto de por volta de 50%, mas novamente digo, o uso de quaisquer controles é preciso adaptação, e no caso desse portátil, o botão precisa ser acionado para amaciar. Aí você vai conseguir uma taxa maior de sucesso nos comandos executados. Vamos partir agora para os botões da face. Chamo de botões de ação. Eles têm um curso ótimo. O acionamento é também com membranas de borracha, então a sensação tátil é muito boa. Quando acionados, esses botões ficam por volta de 1 mm para fora da carcaça. No geral, botões de ação são muito bons. Vamos terminar a parte da frente. Temos o botão Start Select. São botões com membranas de borracha, ficam numa posição que estamos acostumados nesses portáteis verticais. Também temos o botão Menu, que serve para várias funções. Vou demonstrar a utilização desse botão na prática durante o vídeo. Temos também um único alto-falante do portátil, que tem um volume muito bom, ideal para usar em volumes médios. Não dá para esperar extrema qualidade de um falante tão pequeno em um portátil tão barato. Vai garantir a imersão necessária de áudio para a sua jogatina retro game. Na parte de trás temos os botões de ombro, que são em linha, tem um bom acionamento. Não é muito macio, que evita apertos acidentais e não precisa de tanta força para apertar, evitando de você cansar apertando eles. Na parte de baixo, temos a saída para fone de ouvidos 3.5 mm, que é a única porta para carregamento USB-C, que você pode usar acessórios com adaptador OTG, ideal para conectar aquele controle externo via cabo ou com dongle 2.4 GHz. E aliado à saída HDMI, aqui da parte de cima do portátil, você transforma o seu RG35XX em um console de mesa super compacto. Ainda na parte de cima, logo ao lado, temos o LED, indicador de funcionamento e nível de bateria. Na lateral esquerda, temos os dois botões de volume. Na lateral direita, temos as duas entradas para cartões de memória, com suporte máximo até 256 GB por porta, totalizando até 512 GB de armazenamento. Um exagero, né? Aqui veio um cartão de 64 GB, com sistema e jogos. Inclusive, minha recomendação é que você troque esse cartão de fábrica. Ninguém sabe da procedência e pode deixar na mão a qualquer momento. Então já adquira um cartão de qualidade. E se você tem dúvida de como trocar esse cartão, é só conferir o vídeo sobre o sistema Stock Mod. Temos o botão Reset e também o botão Power, onde ligamos o portátil. É só segurar por alguns segundos que o LED na parte de cima liga, indicando a inicialização do portátil. Antes de explorar o sistema desse portátil, vou apresentar as especificações para vocês. Tem o CPU Alwiner H700, quad-core com clock de 1.5 GHz. Conta com GPU Dual-Core Mali G31MP2. E para auxiliar esses dois, o portátil conta com 1 GB de memória RAM LPDDR4. A tela do portátil é IPS de 3.5 polegadas. Tem aspecto 4x3, com resolução 640x480 pixels. Apresenta boas cores, tem um bom brilho, mesmo em ambientes bem iluminados. A bateria é de 2.600 mAh. Segundo o fabricante, dura até 7 horas de jogatina. Mas atenção, isso é variável. Em plataformas mais exigentes, como o Dreamcast, Nintendo 64 e PSP, esse tempo diminui, mas ainda você terá entre 4 e 5 horas de jogatina nessas plataformas mais pesadas. O carregamento da bateria é feito em 5V a 1.5A. Completamente esgotada e com o portátil desligado, ao carregar leva por volta de 2 horas para chegar até 100%. Eu, como professor, como estava dando a aula de código penal... Sempre chega alguém nos comentários. E aí, qual carregador posso usar? Respondo, o original. Ai, mas eu não posso usar o carregador no meu smartphone, porque é turbo. Para com essa p*** aí, meu irmão! Brincadeiras à parte, o console é seu, e você faz o que bem entender com ele. Aqui fica apenas a minha recomendação do que uso. O carregador original do seu smartphone. Ele é infinitamente mais seguro de usar do que você comprar e usar um carregador de uma marca suspeita. Vai tranquilo,
e vamos para o próximo tópico. Esse portátil conta com motor de vibração para jogos compatíveis com Rumble. O sistema desse portátil é Linux, só que o proprietário é da Umbernic. Ainda não é um sistema perfeito, mas ao menos a empresa tem se esforçado e lançado atualizações regulares. Se você não viu, tem um vídeo aqui no canal. Tá aqui no card e eu também vou deixar na descrição. Lá falo sobre o Stock Mod, uma modificação do sistema de fábrica que facilita na hora da atualização. Inclusive, é só pegar o pacote de atualização e jogar por cima do software de fábrica que trará ótimos ganhos de performance nesse e também no RG35XX Plus e RG35XH. Confira! O software de fábrica funciona muito bem nesse portátil. A interface é bem simples e a primeira coisa a se fazer é desabilitar o som de navegação do sistema. Apertando o botão menu, na opção Boot on Sound, deixe em off. Aproveitando que estamos nesse menu, você consegue checar a versão de atualização do sistema do aparelho. Aqui está com a versão Stock Mod que comentei um pouquinho antes. Aqui você consegue abrir o RetroArch sem carregar jogos e configurar os padrões de controles. Também podemos configurar teclas de atalho. Como já vem no manual a lista de teclas de atalho, não vou abordar nesse vídeo. Tudo vem bem configurado. Vamos voltar ao menu principal. Se você atualizar, e recomendo que atualize, você terá os apps nessa seção. Aqui tem diversas opções interessantes para você modificar se achar necessário. Primeiro vamos falar da opção que mais gosto, a que você habilita a rotação de tela para jogos arcade vertical. Deixe V-Arcade Rotate em On. Daí, quando você acessar um jogo na seção V-Arcade, você pode usar esse portátil desse jeito, aproveitando melhor o aspecto do jogo na tela. Os botões de ação também são configurados automaticamente nos botões de ombro. Não é a maneira mais confortável, mas eu acho uma ótima alternativa. E você, acha bacana jogar dessa forma ou prefere com as barras nas laterais? Deixe seu comentário. Voltando aos apps, outra coisa que dá para habilitar e eu gosto demais são as molduras para emulação de jogos de Game Boy e outros portáteis. Deixando essa opção habilitada, o sistema preenche com uma moldura personalizada para cada sistema. O que não gosto é que também aplica para sistemas como Super Nintendo e Mega Drive, entre outros consoles de mesa, mesmo se deixarmos a opção como auto. Kick Shutdown, quando habilitado, com um toque simples no botão Power, desliga o portátil imediatamente. Antes, com um toque simples, só apagava a tela e deixava o portátil em standby. Se deixar desabilitado, para desligar o portátil pelo botão Power, você segura por aproximadamente 2 segundos e o portátil faz o processo de desligamento seguro. Há também a opção para você fazer uma pesquisa dos jogos. Ajuda muito caso você mantenha o cartão que veio de fábrica. Afinal, vem jogo demais, então é bem-vindo. Basta inserir a parte do nome do jogo e confirmar que tudo relacionado ao que você digitou aparece. Posicione no que desejar e é só apertar A para entrar no jogo. Acho que por aqui é só. Fique à vontade para ver as outras opções. Explore e se tiver alguma dúvida, é só chamar nos comentários. Eu te respondo assim que puder. Vamos agora ao que importa, jogar. Na primeira opção do menu, Game Rooms, uma lista separada por plataforma é exibida e os jogos são mostrados de forma simples com a imagem do jogo. Ao acessar o jogo e apertar o botão Menu, você tem disponíveis opções práticas, como gravar e carregar o estado do jogo. Também tem a opção para sair do jogo. Retornando ao menu principal, temos essa outra opção, RA Game. Você tem acesso aos mesmos jogos, com ícones maiores das plataformas, tornando a experiência mais intuitiva. Acessando um jogo de qualquer plataforma e apertando o botão Menu, temos a interface completa do RetroArch, onde conseguimos alterações avançadas da emulação. Você pode alterar botões, modificar opções específicas do core da plataforma que está emulando, entre várias outras. As opções que você vai mais usar é salvar e carregar o estado e também sair da emulação em Close Content.
o portátil promete emular mais de 30 plataformas de jogos retrô. Veja o gameplay de algumas dessas plataformas. Coisa boa, tudo ótimo até aqui. Vamos falar das plataformas que usam mais recursos e requerem ajustes de controle ou até de performance para ser jogável nesse portátil. Primeiro, Nintendo DS, que você vai conseguir jogar muita coisa. Jogos que requerem pouco ou nenhuma interação com touchscreen
você vai conseguir jogar tranquilo. A tela de baixo do Nintendo DS, onde usamos a caneta, é emulada. Para ativar esse modo, é só usar o botão Power brevemente. Depois disso, passamos a controlar a posição da caneta com o D-pad, e o toque na tela é feito com o botão A. É só apertar novamente o botão Power para os botões voltarem para as funções originais. As teclas de atalho aqui são limitadas. Não temos os mesmos botões de atalho do RetroArt para salvar ou carregar o estado. Você deve usar essas funcionalidades apertando o menu. E agora, você precisa de uma visão boa para ler esse menu. As letras são bem pequenas. Aqui você pode selecionar se quer salvar ou carregar o estado do jogo. As demais funções que tínhamos como mostrar FPS na tela, você habilita também nesse menu. Acesse Change Options, depois habilite Show Speed. Aproveitando que estamos nessa tela, na primeira opção, Frame Skip Type, deixe em automático. Agora desça selecionando Exit Save for All Games. Para sair do jogo, como no RetroArt, é só fazer a combinação Menu mais Start. A segunda plataforma que quero falar é o Sega Saturn. O cartão de memória não acompanha jogos desse sistema, e você sabe por quê, né? Para emular, é utilizado o RetroArt, com Core Yaba Sanshiro. Essa definitivamente não é a melhor opção para emulação de Sega Saturn, em dispositivos de entrada. Vamos agora ao Nintendo 64. Mas Michael, como é que joga sem analógico? Falta botão nessa bagaça. Calminha, tem uma implementação muito legal no sistema da Umbernic. Apertando brevemente o botão Power, o que funcionava como digital passa a receber os comandos do analógico. Apertando o botão Power novamente, volta a função para D-pad. Tá, mas e os botões C? Como é que faz? Tranquilão aí. Durante a emulação de Nintendo 64, o RetroArt por padrão configura o botão R2 como um atalho. É só segurar o R2, enquanto apertado, os botões da face vão funcionar como botões C, e ao soltar o R2, os botões voltam às funções originais. Bem legal, né? Temos uma performance decente em praticamente toda a biblioteca dessa plataforma, utilizando o RetroArt com Core Parallel 64. Um ajustezinho aqui e ali, e veja a performance no Cruising USA. E esse é um jogo pesado. Então, se ele for bem, é um bom sinal. Em muitos jogos você vai conseguir boa performance. Para os jogos que você não conseguir abrir ou se o jogo rodou com bugs, nessa plataforma tem um core adicional, que podemos trocar por jogo, posicionando em cima do jogo que não funcionou ou estava com problemas gráficos, apertando o botão Y. Vai abrir a lista de cores disponíveis para você selecionar. Pode selecionar o Mappen 64 Plus, que tem maior precisão, mas por padrão roda em resolução nativa 320x240, para garantir o mínimo de performance. Daí você ganha mais alguns jogos compatíveis nesse portátil. Vamos no Dreamcast. A performance usando o RetroArt com Core Flycast é aceitável. Não é perfeita, mas dá para você curtir muitos títulos de Dreamcast no RG35XX 2024. Para os jogos que requerem um controle analógico, é só fazer como fizemos na emulação de Nintendo 64. Um toque breve no botão Power e voilá! Agora sim, vamos ao ápice. Roda ou não roda PSP aqui? Se você já viu os irmãos com o mesmo processador do RG35XX 2024, sabe que sim. Longe de ser perfeito, principalmente na emulação de jogos mais pesados. Mas depois de fazer alguns ajustes, como frame skip, mexer em uma configuração ou outra, e até alguns cheats para corrigir alguns bugs, aquele jogo lagado passa a ser perfeitamente jogável. Diga nos comentários, você vai se divertir jogando o Cleitinho com essa performance e pagando 200 conto? Vou colocar esse cartão de memória no computador para apresentar para vocês onde colocar os seus jogos. Como sempre, a minha recomendação quando chegar seu portátil é fazer um backup das pastas ROMs e BIOS. Daí você já deixa um repositório guardado, para quando for testar algum sistema alternativo, como Batocera ou MuOS. Vai facilitar a sua vida quando for colocar esses jogos nesses sistemas. Em breve tem vídeo no canal detalhando a instalação do Batocera Nuli.
Vou deixar no card na descrição o vídeo que fiz sobre o MoS. Tem suporte ao Portmaster. Vale a pena conferir. Vamos acessar a pasta ROMs. E dentro dela temos diversas outras pastas, cada uma correspondente a uma plataforma. Algumas delas têm o nome completo e outras estão com nomes abreviados. Por exemplo, os jogos de Super Nintendo você deve copiar dentro da pasta SFC. Jogos de Game Boy Advance vão dentro da pasta GBA. Jogos de Nintendo DS vão dentro da pasta NDS. Por aí vai. Quanta coisa, hein? Curtiu até aqui? Portátil maneirinho, hein? Considerando a proposta desse portátil, na categoria para levar no bolso, vamos falar do que mais gostei no Umbernic RG35XX 2024. Esse carinha, pelo valor que está no AliExpress, é o campeão do custo-benefício. Claro, dentre os mais baratinhos. Nenhum nessa faixa de preço entrega o que esse portátil entrega. Nem o XU10, muito menos o R36S. Sem ofensas, tenho todos esses. Tem vídeo deles a dar em doido aqui no canal. É só minha opinião. Com um design que, digamos que, repetido. E pensando bem, pra que mudar o que já deu certo no RG35XX regular? Olha essa carcaça translúcida, com botões pretos. É bonito. É muito bonito. Sim, eu abri esse portátil e a partir de agora vou começar a abrir mais deles, para mostrar a solução térmica. Se a bateria não servirá de dissipador para o processador. Não que nesses dispositivos o calor gerado seja excessivo, mas encontramos alguns projetos no mínimo mal feitos. Nesse portátil, felizmente, temos uma proteção metálica, que ao menos garante o calor se mantendo ao longo dessa placa metálica antes de chegar na bateria. Ponto positivo para a solução térmica desse portátil. Agora, vamos ao que eu não gostei. D-pad é muito rígido para o meu gosto. As arestas são bem desagradáveis. Em jogos que precisam de ação rápida, por exemplo jogos de luta, podiam manter o padrão que colocaram no RG35XX Plus. Esse é um dos melhores D-pads que testei ultimamente. Notou que eu não falei de Wi-Fi e Bluetooth durante o vídeo? É porque não tem. O que é gancho para o próximo item da lista que não gostei. Confusão. Sim, é confuso entender a Umbernic. Quando esse portátil saiu, muita gente achou um retrocesso. Vamos entender a história. Não tinha Wi-Fi e Bluetooth na primeira versão de RG35XX. Daí lançaram o Plus e o H com essas funcionalidades. Depois, retornaram com o mesmo hardware dos mais atuais. Só que agora, na mesma embalagem do RG35XX original. Só que sem Wi-Fi e Bluetooth. Enfim, se é confuso para explicar, imagina para quem não tem um portátil e precisa decidir o que comprar. Imagino que tinham estoques de carcaças do RG35XX regular e queriam aproveitar de alguma forma. Fabricar com hardware do RG35XX antigo deve ter ficado mais caro. Então criaram uma nova placa com componentes mais atuais. Aproveitaram para cortar mais custos, retirando o módulo de Wi-Fi e Bluetooth. O resultado dessa confusão acaba sendo até positivo para o consumidor, porque é possível adquirir um portátil muito barato com uma performance acima da média se compararmos com consoles na mesma faixa de preço. 200 conto, irmão. Um analógico ao menos podia ter nesse portátil. Ia ser ótimo para jogar PSP, Nintendo 64 e Dreamcast. Não chega a ser um problema, afinal apertando o botão Power você consegue controlar o jogo que requer controles analógicos. Até entendo porque não colocaram os analógicos. Daí ia encarecer um pouco a ideia de ser super barato. Então esse é um ponto só meio negativo, o suficiente para eu citar ele aqui. Se você não tem nenhum portátil e quer se divertir com os retro games que marcaram sua vida, você vai adorar a experiência de jogar num desses e ainda pagando muito pouco. Na descrição e também no comentário fixado tem links para você adquirir o RG35XX 2024. Um case compatível, também deixei os links para os outros itens que usei nesse vídeo. Ao AliExpress, eu agradeço novamente pela oportunidade de parceria. É incrível ser pequeno no YouTube e ele já observando e incentivando criadores que estão iniciando e que geram resultados. Não é do nada. A expectativa é criada com o envio de itens como esse. E a realidade é que te dá um fôlego, uma vontade a mais para entregar o melhor conteúdo possível.
não pelo preço do item, mas pelo reconhecimento de um trabalho feito com amor. Isso não tem preço. Siga o link que deixei na descrição e comentário fixado. Tem cupom por lá também. É só conferir. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever e ativar o sininho. Aí você recebe notificações assim que sai vídeo novo por aqui. Lembrando que se você tem aquele cascalho sobrando, considere se tornar um membro. Por menos de R$3 por mês, você patrocina novos itens para o canal. Consequentemente, novos vídeos como esse. Na tela eu deixei um playlist de todos os vídeos relacionados aos portáteis que eu trouxe aqui no canal. Também deixei um vídeo sobre como atualizar o sistema de fábrica para o Stock Mod, que é a opção ideal para esse portátil. Eu espero que você goste. Eu sou o Michael, você está na Arcade Fan. Até o próximo vídeo.